Muito boa tarde. Todos sejam bem-vindos a esta vila de Santa Maria Madalena, neste dia maior em que celebramos a nossa amada padroeira. Vamos dar início à nossa solene procissão, onde convidamos todos os irmãos a incorporarem-se em espírito de oração, de piedade, de devoção, de fé, ajudados pelos acordes das seis filarmónicas que incorporarão esta procissão. Iniciamos este cortejo litúrgico com o sinal da cruz, pedindo ao Senhor, Deus uno e trino, Deus de amor, que sempre nos acompanhe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Na certeza de que Ele está no meio de nós, vamos dar início à nossa procissão. E se vamos conosco a imagem de Cristo no seu sagrado coração, de Maria Santíssima sua Mãe, na devoção de Nossa Senhora da Penha, e de Santa Maria Madalena, nossa padroeira, testemunha primeira da ressurreição do Senhor, é para significar-nos que pelos caminhos da vida, a autêntica procissão, não estamos sós. O Senhor está connosco, o Senhor acompanha-nos, dá-nos ânimos e sabedoria para caminharmos pelos caminhos da vida. Segue a cruz paroquial, seguida do estandarte do Divino Espírito Santo da paróquia matriz de Santa Maria Madalena e os estandartes das Irmandades do Divino Espírito Santo da paróquia, Irmandade da Segunda-feira do Espírito Santo do Valverde, Irmandade da Terça-feira do Espírito Santo da Madalena, Irmandade da Santíssima Trindade das Sete Cidades, Irmandade da Santíssima Trindade do Cabranco, Irmandade da Santíssima Trindade do Valverde. Depois o guião da Irmandade de Nossa Senhora da Boa Viagem da Área Larga e o Corpo Nacional de Escutas, Junta de Núcleo da Ilha do Pico, Agrupamento 904 da Madalena, Agrupamento 808 da Candelária e Agrupamento 1219 de São Mateus. Depois o guião de Nossa Senhora da Penha, seguida das crianças que este ano celebraram a sua primeira comunhão, e o andor de Nossa Senhora da Penha, seguido da Filarmónica União Ribeirense e depois da Filarmónica das Ribeiras, os fiéis em duas alas.
para a minha frente. Chamou na manhã de Páscoa, depois de o Senhor o chamar pelo seu próprio nome. É o nosso mestre que segue conosco, o Senhor Jesus, do seu Sagrado Coração. À frente, o guião do Sagrado Coração de Jesus, seguido das crianças que este ano celebraram a sua profissão de fé, depois o amor com a verdadeira imagem do Sagrado Coração de Jesus, a Filarmónica Lira de São Mateus, e depois, novamente, os fiéis em duas aulas. Ao contemplarmos a imagem do Sagrado Coração de Jesus, rezemos confiantes a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos amo cada vez mais. Da própria Matriz de Santa Maria Madalena, os bombeiros voluntários da Madalena em dia de aniversário, os estudantes universitários e o andor com a grande imagem de Santa Maria Madalena, nossa padroeira desta própria Matriz e do Conselho da Madalena, seguindo as filarmónicas da Vila, União e Progresso Madalense e Lira Madalense. Thank you.
Da minha irmã e minha. Os fiéis que desejarem incorporar a posição, agradecia que o fizessem agora, neste momento, entre a imagem de Santa Maria Madalena e o pálio. É um momento próprio para todos nós nos incorporarmos agora na posição, fazendo esta manifestação pública da nossa fé, um ato de fé, em que instruizamos esta mesma fé, ajudados por E ao terminar a nossa procissão, incorpora-se o guião da Confraria do Santíssimo Sacramento, com os irmãos do Santíssimo, os acólitos, o clero presente e o pálio com a relíquia do Santo Anho, seguindo-se das Santíssimas Autoridades Civis e Militares e as Filarmónicas Artista Feiabense e União Artista de São Paulo. Deixa-me tirar uma foto para ver se o estádio aparece também, que é para estar em tempo.
Now I'm going to send it to her. Thank you.
grande imagem de Santa Maria Madalena, que neste momento o seu andor passa sobre as capas dos estudantes universitários do nosso concelho, que consagram à nossa padroeira as suas vidas e os seus estudos. Obedecida à palavra de Jesus,
Ela torna-se o anjo da ressurreição, a mensageira do seu encontro com o ressuscitado. Então, rezamos com Maria Madalena, Santa Amada de Jesus. Quem por amor se perdeu, não chore, nem tenha pena, pois uma das santas do céu foi Maria Madalena. E se o pecado de Maria Madalena foi amar Jesus, também eu quero sofrer deste pecado. Santa Maria Madalena, rogai por nós. Que Deus esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E agora em início, mas sejam à vontade os presentes, vão te executar o hino de Santa Maria da Lua. Que dão luz à nossa vida,
protetora, abençoada Nossa Santa Padroeira, guiai-nos ao bom caminho, à morada derradeira. Ó Maria Madalena, tende de nós compaixão, recompensai o nosso afeto com a vossa intercessão. Protetora, abençoada Nossa Santa Padroeira, guiai-nos ao bom caminho, à morada derradeira. Ó Maria Madalena, rogai-nos o Redentor, que assim nós, clarões da paz, apague os ódios e a dor. Protetora, abençoada Nossa Santa Padroeira, guiai-nos ao bom caminho, à morada derradeira. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Uma boa tarde, uma boa festa e até para o ano, se Deus quiser.